retornando ao local de um experimento realizado exatamente um ano atrás, quando registrei toda a Torre Pilgrim e duas caixas d'água e até a praia da margem oposta. Algo impossível em um globo. O link do experimento citado está na descrição. Temperatura e pressão coletadas in loco. Meu irmão mostrou ali a temperatura e a pressão. Estamos aqui na praia de Mayflower Beach, na cidade de Dennis. E vamos fazer a observação. Estou filmando aqui com a câmera a 1 metro, né? Do nível da água. A altitude dela de 1 metro. Pode mostrar em volta o local já. Vamos fazer ali a filmagem da Torre Pilgrim e das caixas d'água hoje, mostrando que há 1 ano atrás eu filmei uma inversão térmica e hoje eu vou estar mostrando, né, no horário do meio-dia agora e também à tardezinha outra observação que eu vou fazer. Então essa aqui é a primeira, voltaremos aqui depois de volta 5, 6 da tarde antes de ir embora. Com dificuldade, podemos notar apenas a silhueta da Torre Pilgrim, não sendo possível observar as caixas d'água neste dado momento. Dados coletados na segunda observação. Às 4 da tarde, fiz a segunda observação e já notamos que a caixa d'água da esquerda está parcialmente visível e já a da direita não foi possível observar. Notem como está mais nítida a imagem e melhorou a observação. Na primeira observação, a umidade relativa do ar estava maior que na segunda, dificultando a visualização por conta de um maior índice de refração. Essas imagens foram do experimento feito há 1 ano atrás, onde registrei uma rara e incomum inversão térmica quando o meio mais denso está abaixo, segundo a própria ciência.
Percebam a formação das miragens superiores, que ocorrem apenas com a camada de ar mais densa abaixo. A inversão térmica é um fato raro de acontecer, e esta imagem mostra que em dias normais, ao qual a densidade menor que está sempre presente em 80% das observações, causa a ocultação parcial das bases para o topo dos objetos, por conta dos raios de luz que saem das camadas menos densas para as mais densas. Eles tendem a curvar para cima segundo Snell. Quanto mais refração, teremos mais ocultação e dificuldade para visualizar.